sou a Raquel, sejam bem-vindos ao meu canal. E pessoal, vocês constantemente vêm me pedindo para trazer jogos de terror aqui pro canal. Eu já fiz duas séries, vou deixar aqui embaixo no link na descrição. E eu decidi começar a trazer mais jogos de terror. E um deles que eu comprei, eu quero mostrar para vocês, é esse daqui, ó, Until Dawn. Vocês vêm me pedindo muito, muito, muito esse jogo. Eu sei que ele é um jogo de terror à base de escolhas, então o que eu vou fazendo e escolhendo vai dando continuidade, né, à história, e os personagens, eles vão sobrevivendo ou não. Eu vou fazer um unboxing dessa belezura aqui, mas pra mostrar pra vocês como é. Eu sei que provavelmente não tem muita novidade, mas é só pra registrar, e eu sempre gosto de fazer unboxings aqui no canal. Então, sem mais delongas, vamos lá pro unboxing. Bom, pessoal, então temos aqui a capinha do jogo, né, da mídia física. Aqui atrás a gente tem aqui, explicando um pouquinho sobre o jogo. Pra quem não sabe, Until Dawn é um jogo de terror, no qual você vai fazendo as escolhas, e aí dependendo das suas escolhas, você vai determinar qual dos personagens vivem ou não. Eu nunca vi gameplay do jogo, então pra mim vai ser tudo novo, então eu tô bem ansiosa aí pra jogar. Então, bora aqui abrir, já tô com o meu estiletinho. Vamos abrir aqui com todo cuidado, né? Que a gente não quer se machucar. Ah, agora sim, ó, nós temos aí a capa. Eu não tava conseguindo ver por conta daquele negócio na frente. Então, olhando aqui com um pouco mais de ênfase pra capa, a gente tem aqui tipo uma caveira, né? E aqui a gente tem aquele contador de tempo, né? E a gente tem uma casa aqui com personagens, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8 personagens. E parece que tá nevando, e eu acredito que seja esse aí o ambiente que a gente vai jogar. Vamos abrir aqui agora? E, gente, combina! Opa! Então aqui então, ó, só o CDzinho mesmo. Então foi isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo de unboxing. Lembrando que para vocês saber, toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal, basta você notificar o sininho que tá aqui embaixo aparecendo no seu celular ou no desktop. Então aproveita também e me segue nas minhas redes sociais que estão aqui, porque eu sempre aviso por lá quando um vídeo novo subiu. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijinho e tchau, tchau!